metros, metros. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à direita. Esquerda, depois vire à direita. Depois de 100 metros, vire à direita. Depois vire à direita. Depois de 300 metros, vire à direita. Vire à direita. Esquerda.
esquerda à frente. Depois de 200 metros, vire à esquerda. Vire à esquerda. Depois de 100 metros, vire à direita. Depois chegou ao seu destino. Vire à direita. Depois chegou ao seu destino. Depois de 80 metros, chegou ao seu destino. Chegou ao seu destino.